fábrica, é fabricada aqui no Brasil mesmo. Danilo falou que agora já é. Isso aqui é flex? É. Mas eu não vou atual com ele, nem se me der ficar viciado. É. Não, mas é quando. Quando o cara é homossexual, masculino e feminino, aí diz que trata o flex. Imagina como é. Mais um dia pedi outra chance. Já passei tudo do começo.